Vamos tocar com o Marcelo, aniversariante da festa. Muito bem, deixa eu mandar um pouquinho de rock and roll aí. Recordar um pouquinho dos anos 60. Ô, senhor, você daqui, senhor. Ô, senhor, daqui a pouco eu vou te dar um beijo. Beijo pro Arthur, beijo pro Xande. Vamos lá, simbora. I'm about to.